e perdeu o sentido. Perdi-me nessa vida. Não, não.
eu vou cuidar de ti. Vamos até minha casa e conte-me tudo o que aconteceu nos últimos tempos. Dilma, eu acho que demora. Achei que não vinhas mais. Que minha irmã chegou. Eu fui mostrar a ela onde estou morando. É, mas vamos ao que interessa. Tudo certo para hoje? Com certeza. Preciso de dinheiro. Eu também. Dia após dia, semana após semana, mês após mês, Dimas não cessava de roubar. No início, juntava dinheiro para libertar a irmã de seu dono. Mas com o tempo, gastou tudo em bebedeiras, mulheres e toda sorte de vícios. Apreciaste? Se quiser, posso pagar-te uma noite com ela. Você me machucou, Djalma! Posso explicar? Tu és uma pecadora? Uma mulher indigna? Não deixaste para sempre a memória de nosso pai e de nossa mãe? O que está acontecendo aqui? Não te intrometas! Ela é tua parenta? Ela era minha irmã. Estava desesperada, sem saber o que fazer, completamente desamparada. Mas você desgraçou sua vida para sempre. Como você que tinha tantos sonhos, o que será de você? Roma roubou os meus sonhos, a minha família, o meu povo. A miséria saltou para sempre as nossas almas, esquivaram os nossos corpos. São belas carcaças. Lamento por você. Lamento por ti também. Sei que és fora da lei. Diga-me agora o nome deste homem que escravizou. Eu vou matá-lo. Não precisa sujar suas mãos. Ele já não é mais inocente. Mas você tirou a vida dele? Comprei minha liberdade. Então és livre. Veja só. Agora que sou livre, descobri que saí presa para sempre essa vida de pecados. Jamais serei livre. Jamais serei aceita pelas pessoas. O meu corpo é livre, mas o meu espírito é cativo. Sou condenada a ser uma pecadora para sempre. Quando perdemos as nossas almas, nós perdemos. São aqueles que são pobres. Pobres a ponto de entenderem que não dependem de si mesmos para se aproximarem de Deus, porque deles é o reino dos céus. Felizes são aqueles que têm fome e sede de justiça, não só pelo que é certo, mas também daquela justiça que o faz ser aceito por Deus, porque serão saciados. Bem-aventurados são os que choram, choram por si, choram pelos outros, porque um dia rirão de verdade. Mas felizes são também aqueles perseguidos por causa da justiça, que serão expulsos do seu local de culto quando inventarem crimes a respeito deles, por causa do nome do Filho do Homem. Miriam? Sim. Não te lembras de mim? Acho que quando éramos, era pequena, morávamos próximos. Diz pra mim, o que está acontecendo aqui? Quem é esse homem? Tu não o conheces? Eu fiquei fora por tanto tempo. Mas parece que esses profetas que enganam. É Jesus, o Filho de Deus, o Messias que aguardavam. Você faz acreditar nisso? Operou com o milagre da tua vida? Sim. Uau! Sofri por 12 anos de uma terrível hemorragia. Era tida como imunda. Fui mantida longe dos meus pais, longe dos meus amigos. Gastei tudo que eu tinha procurando a cura. O que aconteceu? Um dia em Cafarnaum, eu segui no meio da multidão. Ninguém te proibiu.
Na verdade, eu estava escondida. Pensei, se tão somente eu tocar em suas vestes, eu serei curada. O que você fez? Toquei. Ele descobriu que tu estavas imunda? Ele perguntou quem tinha tocado e eu, por medo, me revelei. Eu já estava sarada desde o momento em que toquei. Fui curada do meu mal. O que ele disse? Ele disse, filha, a tua fé te salvou. E a partir daquele instante, eu fui sarada não apenas da minha doença, mas do meu pecado. Eu não entendo. Você é jovem, é nova, tem a vida pela frente, precisa perder a cabeça. É difícil explicar, mas quando recebemos o dom da vida, descobrimos que não nascemos por descuido ou acaso, mas que há um propósito para estarmos aqui. Qual? Glorificar o nome de Deus. Te amo com obras, com fé. Te amo.
vez eu fui roubado. Isso não pode ficar assim. Dimas, o que faz aqui? Coisa minha, amiga, coisa minha. Eu já conheci Jesus, Dimas. Ele deve ser mais um desses aproveitadores. Não é, ele é diferente. Eu ouvido. Ele trata todas igualmente, não faz exceção de pessoas. Você viu isso com seus próprios olhos? Sim. E no olhar dele existia bondade. Quer dizer comigo onde ele fica? Sim, acho que sim. Então vamos. O que houve? Vamos, Jesus está logo ali. Não posso. Até quando isso durará? Não sei, mas eu preciso ir. Fugindo dos guardas também? É. As coisas estão ficando cada vez mais difíceis. Nossa, vamos estar percorrendo a cidade. Querem nos prender a todo custo. Eu não sei aonde isso tudo vai nos levar. Ah, o que sei é que não temos muito a perder. Você sabe que outro dia minha irmã tentou me apresentar para Jesus? Quem? Jesus, o carpinteiro de Nazaré. Muitos falam que ele é profeta. Ah, é mais um de tantos que aparecem por aí. É, pode ser. Mas vem cá, eu vim te encontrar com importante razão. Qual? Ouvi dizer que Pilatos enviará um carregamento de ouro a César. Você está louco? Se roubarmos a César, nós seremos mortos. Se roubarmos, não. Se formos pegos após roubarmos. Como você tem tanta certeza que é seguro? Eu tenho um informante na cidade. Ouviram dois guardas conversando a respeito. É, mas lá, no dia, serão muitos guardas. Nós dois apenas seremos poucos contra eles. Ah, não seja covarde, Dimas. Não é covardia, é precaução. Com esse dinheiro, nós poderemos nos mudar para bem longe e ter uma vida digna. Dignos. Nós nunca seremos dignos. Nossos pecados estarão ali, ó, diante de nós. Ah, que seja, nós estaremos ricos. É, exatamente, por causa desse dinheiro todo. Vamos procurar até o fim do mundo. Já nos procuram, que seja por uma boa causa. Mas não conseguiremos nos esconder por muito tempo. Ah, vem cá, senta aqui e escuta o meu plano. Primeiro, nós roubamos o dinheiro. Nós enterramos ele e voltamos para a cidade. Deixamos que eles nos prendam pelos pequenos roubos. A gente vai levar uma surda. Mas uma hora a gente vai ser liberto. Só então nós desenterraremos nosso tesouro e partiremos para sempre. É, acho que não temos nada a perder mesmo. Claro que não. Agora fica aqui que eu vou buscar ajuda. Teremos alguns cúmplices. Dimas, falei novamente com Jesus de Nazaré. É, eu já te falei que ele deve ser mais um desses falsos profetas. Não é, ele é diferente. Eu aprendi hoje que eu posso abandonar minha vida de pecados para sempre. O povo da cidade jamais vai aceitar essa sua mudança. É verdade, o povo não vai me aceitar, mas Deus me aceitará. Deus? Deus é fogo consumidor e vai exterminar vocês se continuar falando o nome dele dessa forma. Sim, Deus é fogo consumidor, mas é cheio de misericórdia, ele é cheio de perdão. Eliana, cuidado para você não se iludir. Eu gostaria tanto que tu conhecesse. Homem, ele vive pela cidade, cercado de tantas pessoas. Eu sei que amanhã ele vai estar na casa do Certo Simão. Vamos comer até lá. E você foi convidado, por acaso? Não, mas muitos acompanharão para tentar vê-lo. Doentes em busca de cura, outros gente atormentado por espíritos imundos. Seria tanto que viesse comigo, vamos. É para te agradar, eu me irei. Então vamos. Mas estou certa que todos que estão aqui querem ver Jesus. O que você está fazendo, menina? Vamos entrar. Está louca? Como? É muita gente na porta. Basta termos um pouquinho de paciência. Vai ver, vamos conseguir. Menina, aguardas aqui. Não conseguiremos entrar a tempo. Eu tenho que ir. Ai, essa é a segunda vez que perde a chance de ver Jesus. Por favor, vem. Ele pode te ajudar a deixar essa vida de erros. Não se iluda, minha irmã. Meu caminho é sem volta. Por favor. Não posso. Me desculpe.
onde quer te ungir. Derramo o meu coração diante de ti. Você não me recebeu com um abraço, mas ela não para de beijar os meus pés. Você não ungiu a minha cabeça com óleo, mas ela, com o seu perfume mais caro, seu bem mais precioso, ungiu os meus pés. Por isso eu digo a você, e digo a você, meu filho, os seus pecados, todos eles estão perdoados, porque você amou muito e foi muito perdoada. Mas aquele a quem pouco é perdoado, pouco ama. Filha, a tua fé te salvou. Agora você está em paz com Deus.
Não entendo isso. Ele não veio estabelecer um reino político, mas ele veio estabelecer um reino de Deus, um reino eterno. Essas coisas espirituais, elas não nos dão respeito e nem nos alimentam. Como não, Deus? Como não? Olha para mim. Olha para mim. Eu não sou mais a mesma. Você crê realmente nisso? Creio. E tu verás o que será da minha vida de agora em diante. E assim aconteceu. Miriam passou a ter uma vida piedosa, orava constantemente, aprendia tudo o que Jesus lhe ensinava, fazia o bem, compartilhava com todos o que lhe havia acontecido e vivia de caridade de outras mulheres. Porém, Dimas continuava em sua vida de fora da lei e 2 meses depois... Dimas, o que aconteceu com a Miriam? Pois é, você também notou, foi... Sim, notei, o povo não fala em outra coisa, ninguém usa sequer insultá-la. É. No início eu achei que fosse algum delírio dela, mas... Já são meses que ela segue a sinal de Jesus, de cidade em cidade, seguido de várias mulheres, algumas até de muitas posses. É mesmo, é? Outra vez ela falou para eu falar com o pau de Simão Pedro. Ela também tentou me apresentar a Jesus algumas vezes. E você foi? Não consegui nem. Bem, mas temos algo mais importante. Afinal, hoje é o nosso grande dia. É verdade. Vamos pôr nossas mãos nos impostos de César. Aliás, o que você vai fazer com a Miriam? Não posso falar nada dela agora. Deixa eu esperar essa fase dela passar. Depois eu volto e a busco. É, você tem razão. Agora vamos. O caminho até Jerusalém é um pouco longo. É verdade. Aquela realmente seria uma noite inesquecível. Os impostos estavam lá, bem como um número assombrosamente maior de soldados do que Dimas e Gestas esperavam. Dimas, é uma emboscada. Caímos em uma armadilha. É o fim. É o nosso fim. Eles foram apanhados em flagrante e, em seguida, presos. Essa vida. Como que você chegou a Jerusalém, Miriam? Os
estamos juntos com Jesus. Este não é um lugar para mulher como você. Nem como eu? Sim, Miriam. Uma mulher digna. Você se tornou uma mulher digna e todos percebem a mudança que houve na sua vida. Eu queria tanto experimentar esse poder de Deus, meu irmão. Eu prometo que se eu sair daqui vivo, eu vou procurar por Jesus. Como que seja tarde. Mas por quê? Essa noite não foi somente difícil para ti. O que, que você está falando, Miriam? Sai a sentença de Dimas e Gestas. Os ladrões, por atentarem contra o tesouro de César, receberão pena máxima. Serão açoitados. Percorrerão o caminho até o lugar da caveira, onde serão crucificados. Não, não, não. Não chores, menina. Não chores. Eu não quero que morres na cruz. Seu sorriso é a única coisa boa que vi nos últimos tempos. Eu quero levar comigo. Era para os grandes pecadores, gente considerada a escória do mundo, gente amaldiçoada, desacreditada. E ao chegar no Gólgota, ficou surpreso. Não encontrou apenas seu companheiro de crimes. Ele se deparou com aquele com quem nunca havia conseguido se encontrar. Jesus. Salva a si mesmo, se é o Cristo. Se tu és
Se tu és Messias, salva a ti mesmo e a nós. Cala-te, Gestas. Nem mesmo assim você teme a Deus. Estamos na mesma condenação. Nós, na verdade, com justiça, pois recebemos aquilo que os nossos atos mereciam. Mas este homem, nenhum mal ele fez. Meu pecado.
Pai, o que dizer?